E com vocês, Matheus Guerra Quinteto. Thank you.
Som. Gente, muito boa noite, né, para todo mundo. Sejam muito bem-vindos ao nono Goiás Festival. Para mim é uma grande honra estar participando desse festival, lançando oficialmente, né, esse trabalho. Já tinha feito alguns shows, mas agora é, digamos, agora é o valendo mesmo, né? Esse realmente está com cara de lançamento, né? Já quero agradecer assim, a toda a equipe do festival, né? E depois eu vou falar alguns nomes, tentar lembrar o nome de todo mundo aqui, porque realmente é muita gente, mas a gente vai tentar lembrar o nome de todo mundo. Fala um pouco do meu disco, né? Meu disco chama Reflexo, foi lançado o disco, né, físico e tal, e Spotify, né, etc., em 2019. E essas duas músicas que a gente tocou, a primeira chama Reflexo, que é do nome do disco, e essa segunda chama Caminhando. Essa Caminhando já tem um clipe, né, um live clipe que a gente fez na gravação do estúdio, que foi bem bacana, assim, foi bem legal. Está no YouTube, né, só se colocarem Caminhando, Matheus Guerra. E já aproveitando também, quem estiver fazendo vídeo, né, algo do tipo aí, quiser marcar no Instagram, isso é legal depois para a gente divulgar, né, fazer esse trabalho aí de marketing, né. @ Matheus Guerra Guitarrista, certo? Esse disco surgiu dessa, meio assim, da mistura de gêneros, né, que eu já estudei e estudo ao longo desses, né, 14, 15 anos que eu trabalho e vivo de música e, né, e estudo música. Então, eu acho que é meio que uma mistura de tudo, assim, de um pouco de rock, um pouco de, né, de jazz, de música instrumental brasileira, de erudito. Então, a gente... Saiu isso aqui, né? Saiu esse trabalho que vocês vão ouvir hoje. Por enquanto é isso. Eu quero chamar para essa próxima música, já a primeira, o primeiro convidado da noite, que é o André Martins, trombone. Essa música que a gente vai fazer agora chama Tarde Chuvosa. Foi a primeira música que eu escrevi num disco, é uma bossa nova e... Espero que vocês gostem. E é isso. Bom show a todos. Vamos que vamos. Thank you.
Thank you.
apresentar a banda para vocês. Piano, Wesley Silva. Bateria, João Casimiro. Contrabaixo e direção musical, Bruno Rejan. Sax, né? Sax tenor, sax soprano, Anderson Nascimento. E para essa próxima música, eu quero chamar outro convidado da noite, que é o Silas Rodrigues, grande flautista lá de Anápolis, vai fazer uma com a gente aqui, chama Dança em Seis. Essa música é uma música minha e do Merê, a única parceria que tem no disco. É, não sei se ele está por aí, se tiver um abraço para ele. Um abraço, Merê. E é isso. É, vamos lá, vamos tocar. Thank you.
Gente, então é isso. Muito obrigado a todo mundo que ficou aí até o final. Já fiquem convidados para estar amanhã, né? Para este ano, os grupos aqui. Né, a galera que vai tocar aqui amanhã. E quero agradecer a todos do teatro, né, todo mundo, todos da equipe do Estúdio K, né, para ficar mais fácil. Para não errar nome de ninguém. A Cibele, né, que é a produtora, uma das produtoras também do evento. E a banda, né, óbvio, todos meus amigos, todos, né, grandes músicos. E é isso, vai estar, a gente vai estar vendendo CD lá fora, tá? Quem quiser, lá no hall. E é isso, é isso. Espero que vocês tenham gostado.
né? Apareça mais vezes aí nos eventos da cidade que eu estiver tocando, enfim, tamo junto. Muito obrigado.